Depois do carnaval, muitos foliões precisam enfrentar a ressaca. Isso tudo por cometer exageros e não cuidar da alimentação durante a festa. Por isso que a gente está durante o carnaval dando essas dicas para você. É isso que nós vamos mostrar agora com a Viviane Santos, que está com uma nutricionista, que vai dar dicas de como evitar o mal-estar depois dos dias de folia. Olá, Flávio. Olha, o importante mesmo é evitar o exagero em relação à bebida alcoólica. Quem vai falar melhor sobre esse assunto é a nutricionista Fernanda Rodrigues, que vai inclusive ensinar, dar algumas dicas de receita pra gente. Fernanda, o que é bom evitar e o que é bom consumir nos dias de farra? Então, Viviane, por conta dos foliões gastarem muita energia, né? É importante consumir alimentos fontes de vitaminas e minerais, evitar o alto consumo de proteína, né? Porque esses alimentos são difíceis de digestão. Consumir bastante líquido, água de coco, as bebidas isotônicas, suco de fruta. E aqui você tem uma dica de suco, então, pra gente. O que que vai nesse suco? Nós vamos precisar de 250 ml de água de coco, suco de uma laranja, uma colher de sopa de batata yacon, uma fatia média de melão, folhas de hortelã, aí fica a gosto, uma colher de café de gengibre e uma folha de couve picada. Aí é só bater. Só bater. Sem colocar açúcar, porque a couve vai ajudar no metabolismo do álcool, né, no fígado, para o detox. E o que é bom a gente comer, então, para acompanhar esse suco? Então, eu trouxe uma opção de lanche bem rápido, pão integral com peito de peru, cenoura e alface. O pão integral, porque ele vai dar mais a saciedade por mais tempo, e fica aí a dica. Muito bem, olha só, pessoal que está aproveitando a festa, a gente mostrou tantas cidades, né? Durante o sábado também, nós mostramos aqui Potirendaba, não é? Tem o pessoal também de Santa Fé do Sul, de Votuporanga, e hoje nós mostramos Araçatuba, São José do Rio Preto, Presidente Prudente, Presidente Epitácio. Você que está curtindo o carnaval nessas cidades ou em qualquer cidade da nossa região, essas dicas são importantes. O suco detox, essa palavra está na moda, né? Detox, vai ser importante para a sua saúde e também esse lanche natural que é salvador para quem está curtindo bastante essa festa, esse carnaval de rua, nos salões. Esse lanche e esse suco pode salvar a sua vida lá na quarta-feira, viu? Para você acordar bem e enfrentar o trabalho. Aí o pessoal que está emendando esses dias todos e só vai voltar na quarta-feira. São dicas preciosas do Televerdade para você.